Seu vídeo já vai começar, mas antes se inscreva no canal, clique no sininho para receber sempre as novidades em primeira mão. Eu sou o Maicon, siga-nos logo oficial e eu fui! Horóscopo para o amor no dia de hoje. Eu sou o Maicon, signos Love Oficial, YouTube, Instagram, Facebook. Curta, compartilha, se inscreva no canal. Horóscopo do amor completo para os 12 signos do zodíaco. Qual é o seu signo? Deixe os comentários. O signo mais comentado vai ganhar postagem especial. Quer participar de um grupo especial, exclusivo, grátis? De WhatsApp e de signo horóscopo zodíaco, o primeiro comentário desse vídeo, você pode conferir. O grupo entre e participe, é grátis, já tem muita gente lá. Mensagem do dia: em um coração onde mora gratidão, também habitará sempre a felicidade. Horóscopo do amor para hoje, signo é Áries. Vênus em Peixes recebe um terço aspecto de Marte em Sagitário, marcando um período de nervosismo e necessidade de distanciar-se do barulho emocional. O período é ótimo para se dedicar a atividades, unam a mente e o corpo. Se você está solteira ou se relacionando, o amor do passado pode voltar e causar desassossego emocional. Atenção, Ariano! Atenção! Curta esse vídeo, se inscreva no canal. Horóscopo do amor, o signo é Touro. Vênus em Peixes recebe um tenso aspecto de Marte, marcando um período de densa atividade emocional na vida social, que pode levar ao desgaste se não houver limites. O período pode envolver também um problema com um amigo, que pode estar passando por perdas e rompimentos sentimentais. Ou seja, hoje você vai conversar com algum amigo e vai resolver o problema emocional e amoroso dele, Taurino. Horóscopo do amor. O signo é Gêmeos. Vênus em Peixes recebe intenso aspecto de Marte em Sagitário, marcando um período de intensa atividade, especialmente na vida amorosa, geminiano. Determinação e foco são qualidades bastante presentes nesse período. Procure se organizar para não perder o controle, pois você estará ansioso e impulsivo. Se está solteiro, atenção, alguém especial pode aparecer na sua vida no dia de hoje, geminiano. Frase de gratidão. Um simples pensamento de gratidão elevado ao céu é a mais perfeita oração. Qual é o seu signo? Queremos saber, o signo mais comentado vai ganhar postagem especial no canal. Curta, compartilhe, se inscreva em nosso canal para receber todo dia em seu e-mail novidades, horóscopo do amor, horóscopo semanal, mensal, tudo sobre o seu signo. Quer participar do grupo do WhatsApp de signo, horóscopo, zodíaco, tudo, muito bate-papo, descontração só com pessoas que falam de signo e horóscopo. Primeiro comentário desse vídeo você encontra o link. Gratidão é reconhecer que a vida é um presente. Horóscopo do amor, o signo é Câncer. Vênus em Peixes recebe um tenso aspecto de Marte em Sagitário, marcando um período de necessidade de fazer algo diferente na vida amorosa, balançar mais o seu relacionamento. Uma viagem rápida, uma visita ao museu, um novo restaurante pode fazer muito bem com a pessoa amada. Sua alma sente-se desassossegada, medite e pense no seu relacionamento. Se está solteira, alguém próximo pode te apresentar alguém bem interessante. Atenção, canceriano! Curta, compartilha, se inscreva no canal. Signos Love Oficial, o seu canal de horóscopo no YouTube. Horóscopo do amor do dia, o signo é Leão. Peixes e Vênus recebe um intenso aspecto de Marte em Sagitário, marcando um período de interiorização
e necessidade de se distanciar de problemas no amor. Atenção, ouça mais o que fala. Você vai priorizar a intimidade com seu amor a qualquer compromisso social, porque ele envolve o aumento da sexualidade e o contato com seu mundo emocional, leonino. Se não é inscrito, se inscreva no canal, clique no sininho, clique nesse vídeo, dê um like, isso ajuda muito a gente. Conteúdo compartilhado é sempre abençoado. Horóscopo do amor, o signo é virgem. Vênus em peixes recebe um tenso aspecto de Marte em Sagitário. Para o virginiano, isso significa um perigo de movimento na vida social, com muitos convites a eventos e festas. Junto dos amigos, lógico, o período é bom para fazer novas amizades. Um projeto em sociedade ou parceria com alguém pode trazer um crush novo para a sua vida. Se já é comprometida, uma noite quente pode acontecer no dia de hoje. Frase de gratidão. A gratidão é o único tesouro dos humildes. Horóscopo do amor, o signo é Libra. Vênus em peixes recebe intenso aspecto de Marte em Sagitário para o libriano, e isso significa intensa atividade sexual, especialmente se já estiver no relacionamento. O período pode estar relacionado a conversas e, claro, muito amor para o libriano. Prepare-se para uma fase nova no amor. Se está sozinho, libriano, o dia de hoje, fique atento aos sinais, e alguém do passado pode retornar à sua vida, libriano. Dê um like nesse vídeo, isso ajuda muito o canal. Horóscopo do amor, o signo escorpião. Vênus em peixe recebe um tenso aspecto em Marte e em Sagitário para o signo escorpião. Significa abertura do coração e necessidade de acolhimento. Você estará mais sensível, sensual, carinhosa e vai priorizar a companhia de seu amor. Se estiver só, não será por muito tempo. Se você é escorpião, dê um like, curta, se inscreva no canal. Horóscopo do amor, signo Sagitário. Vênus em peixes recebe um tenso aspecto de Marte em seu signo, marcando um período de intensa atividade na vida doméstica e familiar. E sendo amorosa, um evento familiar pode exigir sua presença. Procure não deixar se envolver por provocações do amor. Não escute pessoas de fora que podem estar querendo acabar com seu relacionamento. Evite brigas e discussões desnecessárias. Se está sozinho, escorpião, vá a um evento. Quem sabe lá não conhecerá alguém especial. Mas esse relacionamento não será de longo prazo. Quando você percebe que tudo é como deve ser, surge a gratidão. Qual é o seu signo? Queremos saber. Deixe nos comentários, curta, compartilhe esse vídeo, se inscreva no Signos Love Oficial, YouTube, Facebook, Instagram. O primeiro comentário desse vídeo tem um grupo do WhatsApp, é grátis, é fácil, é rápido, mais de 200 pessoas já estão participando do nosso grupo do WhatsApp. Venha você também, é grátis, fácil, e falamos muito do Zodíaco lá, você vai adorar. Não só as pessoas felizes que são gratas, são as pessoas gratas que são felizes. Lembre-se disso. Horóscopo do amor, o signo é Capricórnio. Vênus em peixes recebe um tenso aspecto de Marte em Sagitário, marcando um período de movimento intenso na vida amorosa do capricorniano. A comunicação melhora, no entanto, você deve tomar cuidado com as palavras, pois você pode estar mais impulsivo e agressivo que o normal. Uma pessoa especial pode aparecer na vida do capricorniano solteiro. Deixa o like no vídeo. Horóscopo do amor, o signo Aquário. Vênus em peixes recebe um tenso aspecto em Marte e em Sagitário para o aquariano. Isso significa um período de muito libido, pelo menos
nessa semana, organizando tudo na vida pessoal, até na vida emocional. Você vai organizar tudo, passeios e tudo mais. Você estará impossível, ansioso e poderá querer compensar essa energia na cama, aquariano, se está sozinho. Não deixe de ir nos rolês. Quem sabe algum amigo te apresenta alguém especial. Mas atenção, esse alguém não será relacionamento longo. Horóscopo do amor para peixes. Vênus em seu signo recebe um tenso aspecto de Marte em Sagitário, marcando um período intenso. Emoções à flor da pele, peixeniano. Uma paixão inesperada pode tirar o seu chão. No entanto, essa energia dura apenas nessa semana. Depois disso, seu coração ganha briga que vai travar com o seu libido. O quão feliz uma pessoa depende da profundidade de sua gratidão. Eu sou o Mai, com o Signos Love Oficial, YouTube, Facebook, Instagram. Participe do nosso grupo WhatsApp, primeiro comentário desse vídeo, link grátis, fácil, rápido. Não há no mundo exagero mais belo que a gratidão. Eu sou o Mai, com o Signos Love Oficial, vou ficando por aqui. Aquele beijo e eu fui! Para tudo, você gostou, clica no sininho, inscreve no canal, dá um curtir na gente aí, por favor, se você gostou do conteúdo, siga o nome no YouTube, também no Facebook, eu sou o Maico, aquele beijo de abençoado, e eu fui!